Essas rodas verdes já enfrentaram os mais diversos tipos de estradas. Do Oiapoque ao Chile, Marcelo Gervásio da Silva, conhecido como Marcelo Pedal Verde, por adorar a natureza, vai em nome do pai. É isso mesmo. Todo o caminho percorrido é uma homenagem ao pai dele, o cineasta Hélio Silva. Meu pai é meu ídolo, né? Então, nada melhor do que eu poder homenageá-lo, de fazer as coisas que ele gostaria que eu fizesse. Então, ele sempre me viu como atleta, como uma pessoa destemida, sem medo. Então, representar o nome de papai, levá-lo mundo afora e todas as vezes que eu puder falar do nome dele, eu acho que ele está me dando energia para completar isso tudo. As histórias estão contadas passo a passo nesse diário. Há um ano e meio ele saiu de skate do Oiapoque e já percorreu 14 mil quilômetros de estrada. Ele viaja cerca de 150 quilômetros por dia. Quando chega à noite, não é exigente, não. A grama do lado das rodovias, muitas vezes, já serviu de cama para o corpo cansado do aventureiro. Um problema de percurso na última semana obrigou o skatista a parar em Itajaí. Nunca imaginei pegar o Paraná, Santa Catarina, agora já estou próximo da fronteira com o Rio Grande do Sul. Minha documentação já está me esperando lá em Porto Alegre para entrar em Montevidéu, entrar em Buenos Aires. Vou ser o primeiro mortal a subir a Cordilheira dos Andes de skate. Então isso para mim é uma honra, sabe? Eu acho que Itajaí também está passando muito bem na minha carreira, porque eu estou me politizando aqui. Marcelo construiu o próprio skate e cada espaço é calculado milimetricamente para caber tudo. Barraca, roupas, saco de dormir e até mesmo as placas de energia solar que carregam pilhas e baterias. Eu até tentei dar uma volta no Destructor Off-Road, o skate do Marcelo, mas faltou prática. Não é só em busca de aventura que ele cruzou o Brasil. Marcelo chega nas cidades para apoiar os skatistas e fortalecer o esporte. Em Santa Catarina, ele já tem uma bandeira. Eu vou para Tubarão. Tubarão tem uma luta com o prefeito da cidade que destruiu a pista de skate dos garotos. E ele não quer construir uma pista para a galera. Então eu vou usar meu status de recordista mundial para chegar até lá e tentar fazer com que a pista exista. Aqui em Itajaí eu pude dar uma peneirada no skate aqui, Joinville, eu fundei a associação. Agora também devo passar, como Blumenau também já passei para ajudar a associação lá, devo passar em Criciúma, Araranguá e Tubarão. É o principal foco da missão de ajudar o skate nessa cidade. Agora Marcelo segue rumo a Urubici. Lá ele pretende passar 24 horas subindo e descendo a Serra Catarinense. Depois disso, ele segue para Tubarão. E aí sim, vai em busca dos países vizinhos até chegar à Cordilheira dos Andes. Serão muitos quilômetros com um companheiro de 8 rodas. A gente aproveita para desejar uma boa viagem.